cantadores, o Bruno e o Sebastião. Agora é com vocês. Dizem os apreciadores
são os primeiros. E tenho uma ideia fina em onde passam mais veleiros, é ali na sua marina. Manuel da Riaga tinha na
nascido na ilha do Pio. Mas eu não venho para navegar. Estou bem aqui com vocês. Veio aqui é para falar na festa que hoje se fez. Escola a cantar. Porque não sou homem fino. Podes em todos falar, deixa atrás o abelino. Vou falar em todos os que vejo, porque todos são meus amigos. Enquanto fizemos o cortejo, tu tiveste a vender vinho. Porque és um homem nobre, fui vender uva e figos, porque sou um homem pobre. Para pagares tua despesa e nem trouxeste uns figuinhos para pôr-nos em cima. Andei vendendo no caminho. Se trouxesses aqui para a mesa, ainda ficava mais pobrezinha. Eu não quero fazer guerra, nem levantar a ponta do véu, mas faz esmolas é na terra, não é depois de ir para o céu. Fala bem, mas ele não vai ser eterno. Ele não dá nada a ninguém, vai direitinho para o inferno. Novo ou velhinho,
Eu quero ir pro inferno pra não ficar lá sozinho. Vou estender o meu véu e dizer-te quadra boa. Eu sei que vou é pro céu, porque sou boa pessoa. Boa! Este Jorge experimenta frente a homem e mulher, presume sol e água benta, cada um toma. Vai todos por domingos à missa, não é capaz de dar um beijo. Faço esmolas todos os dias e nem sequer dou por isso. Tu sabes armar a louça. Não te vou aqui escrever. Tu se dás alguma coisa, é sempre que não sabes ver. Agora é que te enrolas e escutei. Oh, meus senhores, que eu até faço esmolas às mulheres dos castadores. E o Bruno diz o que quer. Então vou-lhe oferecer uma mulher para esta noite não dormir sozinho. Os meus artigos não quero enquanto tiver as mulheres dos meus amigos. A minha esta noite dorme só.
sozinha. E agora te explico, não podes ficar com a minha, porque ela está lá no pico. Vamos deixar as mulheres, os amigos e cantadores. E agora, se quiseres, vamos falar nos lavradores. Companheiro,
assim se continua. Eles dormiam no palheiro e os álbuns quase na rua. O Avelino pessoa fina. Há um gigante viva. Quase sempre diz o que quer. Mas as vacas melhor estima do que a sua querida mulher. Mais premiada das novilhas do Brasil. Mas vai vendê-la para São Miguel. Mas ele é homem varil e às vezes não é fio nem eles vão te dar 20 mil, tu gostas tanto de dinheiro. Aguenta no teu terreiro e ela tem um valor profundo. Sabes bem que o dinheiro não é tudo neste mundo. É verdade, é verdade, é verdade. Ele é uma pessoa sentida. E sabe bem lá o seu nome. Não tem dinheiro para comprar comida. As vacas vão morrer à fome. É mentira, é mentira, é mentira, é mentira. E agora vamos falar de outro agricultor. Vamos falar, sim, senhor.
favor, que eu vou atrás de ti. Quer falar no Senhor Vieira, que também veio à festa. Disseste de boa madeira, caminha, pois as vacas do Senhor Vieira, essas estão muito magrinhas. Olha que elas não estão frouxas. Embora não te pareça, e olha que as suas facas levantam bem a cabeça. Elas levantam bem a cabeça, porque são levinhas nos corpos. Tu já não levantas a tua. Canto na rua, e até canto em muitas festas, e eu pareço que a tua nem para cornos ela presta. Falemos no Senhor e do Hino, no seu filho e sua neta. Quero ver o que do garoto. E esse homem que é tão fino. Suas casacas, o meu amigo Iduino sempre gostou de lindas vacas. Tenho uma guia
vida, desde o pé até à ponta. É mentira! O aguilhão não é proibido. O Iduim é bom companheiro. Já o vim também está possuído. Aquele que era um lindo ponteiro. A vida é desgraçada, mas assim pode ficar igual à sua aguilhada. Ponteiro está encruzilhado. Vou por aí, velho. Eu também estou contigo. Mas tu és um homem rico. Pelo menos. Mas com ele foste buscar uma linda mulher ao fim. Ele é um homem discreto, só que hoje está diferente. Pelos vistos está inquieto para cantar e mais agir. Sei que é muito,
teu amigo, mas já o enganaste. Mas ele gosta sempre de mim. O amor é que é tudo. Eu sei que ele vive bem, mas está um pouco desiludido, porque na sua junta tem um boi com um galho de sorriso. É verdade. O boi tem um galho partido. Este povo aqui se ajunta, pois isso não é proibido e é sempre uma grande junta. A força está é no pescoço, não é na ponta dos coelhos. Calma, Jorge Sebastião.
não foi nascida no Faial, foi comprá-lo já Santo Antão. Eu já não sei. Vou abrindo o meu alforje. Desculpem se eu me enganei. Então vieram, foi de São Jorge. Vamos andando, falar noutros é meu desejo. Oh senhor José Fernando, também veio ao cortejo. Suas casacas, porque tinha algum frio, e as vacas estavam fracas, por isso o barril estava vazio. Vou fazer um desafio. Às vezes com ele implico, pois antes de estar vazio do que cheio com água do pico. Pessoas fracas. Respondo agora.
cabeça de vaca, estava muito, era de burro. Mas as vacas estavam com pressa, queriam passar à frente. Os meus afins. Tércio, eu vou dizer, elas olharam para esses brincos e até só queriam correr. No destino.
fança aos dois. Falar no José Liduíno e na sua lida juntando bois.
fardo. Cada um tem o seu brilho, também está feliz o Leonardo lá na sua terra, no chão frio. Cada ilha do Maior.